3 animais que poderiam vencer o leopardo, e o último vai te impressionar. O leopardo é rápido e silencioso, mas nem sempre ele vence. E o primeiro animal que poderia vencê-lo é o babuíno. Em grupo, eles reagem rápido e podem expulsar até grandes predadores. O segundo animal é o porco-espinho. Um ataque mal calculado pode ser o fim para o leopardo. O terceiro animal é o canguru. Com chutes extremamente fortes, podem ferir seriamente qualquer ataque. E você? Diga aí, qual animal você acha que poderia vencer o leopardo?